Boa tarde, minha irmã. Então, o resultado do Quero Mais está dando certo, tá? Produtivo bem, tá sendo produtivo, né? Tá tendo um bom resultado. Mas não terminei ainda não. Eu estou usando. Mas quanto a esses frascos para próstata, eu estou tomando um outro com uma pessoa e um dia devo pedir outro, tá bom? Tá dando certo. Estou sentindo, já saí com uma pessoa e um dia deu certo e aí eu dei um tempo mais, né? Esperar um pouco mais, mas eu estou tendo uma reação muito boa.